já de volta com o Nosso Agora, o programa para você e para sua família. Você aí de casa já mandou sua foto? Ainda não, pois eu estou aguardando a sua foto. Pode mandar naquele jeitinho, na horizontal, você manda sua foto carinhosamente, a gente vai exibir aqui no nosso programa. Se não for hoje, a gente exibe amanhã ou ao longo da nossa programação. Não se esqueça também do videozinho do Dia das Mães, tá bom? Porque nós temos um momento especial para mostrar para você aqui no nosso programa. Temos programa seguindo na nossa tela com o Emerson Santos no Minuto Oferta. Emerson também está me assistindo, não é, Emerson? Que eu tô te assistindo, Alex. Deixa comigo nosso Minuto Oferta ao vivo, é claro, aqui do Shopping dos Pneus Multimarcas. Estamos ao vivo. Agora é o seguinte, telespectador, na compra dos quadros aqui, ó, você, é claro, você comprando quatro, você ganha aqui, ó, esse balde de pipoca. Isso mesmo. Olha aí, o total, olha o total, você comprando quatro, na hora, você leva esse balde aí de pipoca. Esse setor aqui, esse ambiente aqui, é um ambiente VIP, que você, cliente do Shopping dos Pneus Multimarcas, deixa o seu carro ali, ó, enquanto você está aqui no ar-condicionado, tomando uma água, tomando um cafezinho e, é claro, conferindo tudo e toda a programação, assistindo a programação da TV, da nova TV em tempo. Agora vem cá comigo, baixinho e telespectador, deixa eu te falar dos serviços que nós temos aqui no Shopping dos Pneus Multimarcas. Nós temos o alinhamento 3D, o balanceamento, o desempenho de rodas, cambagem, caster, troca de óleo e freios. São os serviços que você pode vir aqui trazer o seu carro para você ficar bem tranquilo, porque o menor preço da cidade é aqui. Você sabe que o Shopping dos Pneus Multimarcas é a loja número 1 em preço baixo em pneus, porque compra em bastante quantidade e pode repassar isso para você na hora da compra, né? E você vem aqui, tira uma selfie, tira uma foto, marca nas redes sociais o Shopping dos Pneus Multimarcas e, é claro, você fica bem à vontade. Tem Shopping dos Pneus Multimarcas espalhado na cidade, na Cachoeirinha, na João Batista, tem aonde mais? No Parque 10. Olha aí os pneus aí, ó. E aqui na Grande Circular, na Bola do Produtor, você encontra esse lugar maravilhoso. Olha esse vento, olha esse clima. Vem pra cá você também. Eu sei que você tá precisando fazer um serviço no seu carro. Eu sei que você precisa comprar um pneu pro seu carro. O teu tá careca, hein? Vamos se libertar, gente. Correr pra tua luz. E a tua luz é aqui no Shopping dos Pneus Multimarcas. Agora, Alex, como é que anda o pneu do teu carro, hein? E você que tá me assistindo, como é que anda o pneu do teu carro, hein? Vem pra cá, vem economizar. Vem, é claro, no lugar certo pra você fazer todas as suas compras. E quem não tem carro, já compra pneu. Deixa o pneu guardado. Quando ganhar o carro, comprar o carro, aí coloca o pneu, tá certo? Volto contigo, Alex, no estúdio do Agora, no programa da comunidade. Amanhã eu volto. Ah, se volto com mais ofertas e promoções pra você. No Minuto, oferta é contigo! Volta sim, Emerson. Vamos aguardar você e aguardar toda a galera que nos assiste de casa. Vamos seguir agora com mais informação, falar de notícias do nosso interior. Presta atenção, em Itacoatiara, quem reside no bairro Jardim Adriana pede a construção de uma ponte para facilitar o acesso dos moradores às casas. Se o programa da comunidade veio até o Jardim Adriana, ouvir os moradores que têm uma dificuldade com uma ponte, que há muito tempo essa ponte está quebrada e o poder público deixou vocês aí sem a ponte. Essa ponte é muito importante para o bairro, para a ligação do bairro Jardim Adriana com o conjunto Tiradentes? Tiradentes. É, de fato que ela não é de suma importância para nosso transporte aqui. Aqui, ó, temos comércio, todo mundo trabalha, estuda à noite, o pessoal também estuda. Tem gente que estuda lá no IFAM, vai dar aqui de mototáxi, você vê as condições da ponte. A gente vê que o Matagal tomou de conta aqui onde na verdade é uma rua, né, que dá acesso à ponte. E aí vocês, a dificuldade é muito grande. Com certeza, como eu relatei há pouco, essa ponte, ela é essencial para esse bairro, porque só tem essa ponte. Hoje a gente está andando pelo aquele desvio ali, porque é terreno alugado. A gente sabe que esses terrenos são alugados para a prefeitura. O que que acontece? Se o dono chegar a ficar com raiva, ele vai vedar, como é que a gente vai sair daqui de dentro? Olha, o rio já começou a encher, já está vindo cobra, já está vindo escorpião, está vindo jacaré, tá aqui, ó. Antes de fechar o mato, de uma vez a prefeitura fechar o mato, os alunos passavam, tá ali, o pedaço do pau que eles passavam para estudar.
tanto de manhã, de tarde e de noite. Agora ficou pior, caiu tudo e nós estamos nessa situação. Prefeito, venha aqui falar a verdade para a gente. Diga se dá para fazer. Se não dá para fazer, fale a verdade. A gente só quer a verdade. Bom, e tem outros moradores aqui, a dona... Serrate Quintela. A dona Serrate, ela vai falar pra gente, ela mora aqui há quanto tempo? Ah, 10 anos. E essa ponte aí, há muito tempo o poder público... Faz uns 5 meses, eu acho, né, que tá nessa situação. E o mato aqui, ó, também, ó, isso é cobra, é tudo, é, vem pra... Pra casa da gente, e começou a encher agora. Ali tem um desvio ali, mas quando chove as pessoas caem, a moto também cai porque fica liso, né? Que é barro, né? Então é isso que nós estamos pedindo. O poder público vem aqui fazer a nossa ponte, nem que seja de madeira de novo, mas que venham fazer, entendeu? Aqui no nosso bairro daqui. Bom, e mais uma moradora aqui do Jardim Adriana que vai falar também a respeito dessa ponte que faz muita falta para vocês, vocês que poderiam... passar aqui na rua, que liga o conjunto, tem que fazer um desvio. Com certeza, pedimos ao poder público que veja essa situação, porque pagamos os nossos impostos direitinho e numa hora dessa a gente precisa de um acesso, que está mais de ano que essa ponte caiu. Antes disso o bombeiro já tinha vindo, falou que estava comprometida e nem por isso só vinham refazendo uma em cima da outra, né? Então acho que chegou o momento de eles terem assim, um pouco de consciência com a população, os moradores, porque todos nós moramos aqui, eu já moro aqui no bairro há 17 anos e esse é o primeiro poder desse prefeito que está aí, né, e não faz nada pela gente, infelizmente. A situação aqui no município de Taquatiara é essa. Os moradores estão reivindicando aqui no Jardim Adriana essa ponte que é de suma importância para que eles possam trafegar aqui. Volto com você aí no estúdio. Tá aí, William Cidade, ouvindo a voz da comunidade. Nós temos uma nota. A Secretaria Municipal de Infraestruturas de Taquatiara informa que as obras de recapeamento e tapa-buracos estão sendo retomadas durante o mês de maio, agora, e que está no programa de obras também a solução de uma ponte ou outra alternativa. A gente vai continuar acompanhando de perto este caso. E agora, informação policial. Atenção! Em Beruri, um homem foi preso suspeito de matar a própria esposa. O crime aconteceu em 2011 no município de Taquatiara. O William Cidade também traz os detalhes. Policiais civis e militares prenderam na cidade do Beruri um pedreiro que havia matado a esposa no ano de 2011 aqui no município de Taquatiara. Por meio da equipe de investigação da Delegacia Especializada de Polícia de Taquatiara, sob o comando do delegado Paulo César Filho, titular da unidade do 2º DIP, em ação conjunta com a Delegacia Interativa de Beruri, com o apoio de policiais militares, cumpriram o mandato de prisão preventiva por homicídio em nome do pedreiro Leonardo Adriano da Mota, de 54 anos. De acordo com Paulo César Filho, o crime aconteceu em 2011. A vítima foi Ana Maria Lobão, que tinha 41 anos e era companheira de Leonardo. Tudo aconteceu depois de uma discussão. Durante a briga, Leonardo desferiu cerca de 18 golpes de faca no corpo de sua esposa. E após o ato criminoso, o indivíduo empreendeu fuga. Conforme a autoridade policial, o mandado de prisão em nome de Leonardo foi expedido no dia 1º de dezembro de 2011. O mesmo foi indiciado por homicídio e será transferido para a unidade prisional de Itacoatiara. Essas são as informações de polícia aqui do município de Taquatiara. A gente vai aguardar a chegada desse foragido, que foi preso agora no município de Beruri, para que a gente possa dar todos os detalhes dessa prisão feita pela equipe de Taquatiara no município de Beruri. A gente volta então para o estúdio. Obrigado, William Cidade. Agora ele vai ficar atrás das grades, aguardando a justiça cumprir o seu dever. Mais informação do interior, Parintins. 5 suspeitos de tráfico, roubo e violência doméstica foram transferidos para a unidade prisional lá do município. Nós vamos agora para o estúdio da TV em Tempo, lá em Parintins, falar com o Tadeu de Souza. Tadeu! Alô, Alex! Alô, amigos do Agora! Alô, parintinenses! Aguardando as informações aqui da Ilha Tupi-da-Varana. Alex, 5 suspeitos foram transferidos na tarde de ontem para a unidade prisional de Parintins. Na tela do Agora. Já estão na unidade prisional de Parintins Thalisson Ferreira Farias, 20 anos, suspeito de furto. Anderson dos Santos Estrela, 20 anos, suspeito de tráfico de drogas. Delcio Raimundo Leão da Silva, 42 anos, suspeito de violência doméstica.
e Ronan da Silva Teixeira, 28 anos, suspeito de tentativa de homicídio. Os cinco foram transferidos na tarde de ontem sob a coordenação da Polícia Civil. Eles agora estão à disposição da Justiça. E para fechar, Alex, as informações aqui da Ilha Tupinambá, a polícia continua as investigações acerca de mais uma tentativa de homicídio que aconteceu na madrugada de domingo aqui na Ilha Tupinambá. Delegado Herbert Sandro Pereira não quer comentar o caso, diz que só vai falar com a imprensa, só vai abrir as informações para a imprensa depois que concluir as investigações, entre hoje e amanhã. Volto com você no estúdio, Alex. Muito obrigado, Tadeu. Obrigado pelas informações e obrigado a você aí de casa por nos acompanhar durante todo esse tempo, durante essa manhã, trazendo informação e entretenimento para você. Eu tenho certeza que você está muito animado nessa manhã, energizado. E agora já estamos à tarde, né? Nesse exato momento, 12h28. Eu tenho ainda recadinho a trazer para algumas pessoas que estão em casa. Mandar um beijo e um abraço para Sheila, a sogra do Edley, que está acompanhando agora. E também para a esposa dele, a Caroline, todas ligadinhas na nossa programação, sempre ligados. Um beijo para Dona Socorro, de onde? Lá da Raiz, que é a tia da Meire, que está comandando aqui o programa aqui no ponto e comandou muito bem. Salva de palmas para Meire. Meire sozinha comandando o programa de uma hora e meia. Tá ali, ó. Mostra a Meire sendo abraçada ali pela nossa produtora, né? Pela Narita. Isso aí, isso é interação, isso é energia. Muito gente boa. Olha, agradeço mais uma vez o seu carinho, a sua audiência. Lembre-se, acesse o Facebook da TV em Tempo, acesse também o nosso Instagram, TV em Tempo Online, compartilhe as nossas informações, interaja com a gente e mande a sua denúncia. Aproveite e acesse também o meu Instagram, @AlexCostaTV. Lá eu também vou interagir com você e mandar abraços e conversar com você. Agora vem quem? Ela, a minha querida amiga Socorro Sampaio, você na tela. Um beijo, até amanhã.